avisado de no poder con toque. Abre a lente aqui para mais um vídeo. Carona com tiozão, agora minha moto tá meio ruim, então vai ser, tem que ser devagarzinho. Aí, eu tô sem ver direto a injeção, ó. Não tem não, meu. Não? Nenhuma serve ali. Nem a Paraguai eu achei. Pera aí. Dá o é que eu tô terminando o serviço aqui, pera aí.
patinando, ó. E o Roberto fala pra mim que não tá patinando isso. Galaxy Samsung S3 Duos e 8262, troca de display. Só parafusar, tá sem a tampinha, né? O cliente não tem tampinha. Só parafusar e já. Vamos só testar o touch. Você viu como é que é isso aqui, ó? Tem que tirar o touch devagarzinho, sem, né? Se quebrar, fudeu. Porque pra trocar o display tem que tirar o touch. Esse é complicado. Tem que tirar devagarzinho, esquentar bem. Tirar devagarzinho. Não danificar, né? Vamos testar ele pra ver se não danificou. Tirei devagarzinho, com cuidado, mas vai saber. Colei certinho, tá legal. Ok. Certinho, certinho. Belezinha, galera. Deu certo. Abraço de vida. Valeu.